Aqui na edição de mais uma grande música e a volta desse cara aqui, ó. Fala galera, prazer imenso. Aqui ao lado desse grande astro, um dos melhores DJs do Brasil, número um, né? Número um, DJ Ellison. Estamos aqui produzindo aí novas coisas aí, nova tendência para 2017 dentro desse astro da música paraíso, tá bom, Ellison? Essa é uma novidade nossa aí, Milha com meu parceiro DJ Nenê. Aqui no estúdio, ó. Fazendo a mixagem desse grande sucesso. Tá vindo tudo agora. A gente tá começando a mixar a música agora. Nós paramos pra conversar ainda agora há pouco e achamos por bem fazermos uma música. E aí tá saindo. Bora curtir um pouquinho da música? Vamos lá. Novidade pra galera. Daqui a pouquinho eu volto.